Olá, meus amigos do canal Feiras e Eventos, eu sou o Souza Variedades no YouTube, sucesso de venda estourado. Uma satisfação estar mais uma vez com vocês aqui, galera. Mostrar esse terreno aqui. Qual é a metragem dele, amigo? 8x22. Qual é o nome dessa rua? Você não tá lembrado, né? Perto da escolinha TE, bem localizado, viu, ó? Escola técnica aqui, ó. Já tem já várias casas aqui por trás Escola técnica construídas. ali Um lote aqui bem legal. Vou mostrar a escola aí pra vocês. Ver como é que fica próximozinho. Bem localizado. A visão daqui aqui já ali já pega a Serra do Aperto, ó. Serra do Jardim, pega ali, galera, ó. Ali em cima, ali é a serra. Aqui esse é o clima de sertão. E ali pega o clima de serra, ó. Deixar as informações na descrição do vídeo, interessado entrar em contato com a gente, que a gente faz negócio, preço, tudo. Vou deixar todas as informações, galera. Terreno plano, ó, bem legal, bem da hora. Cidade de Araripina já pega aqui, ó. É a verdade, aqui já é a cidade, ó. Chegou no canal, se gostar do nosso trabalho, galera, se inscreva, curte e compartilha. Lembrando a vocês, se tiver terra, terreno, chácara, fazenda, tiver interesse que a gente divulgue, a gente agenda uma visita e entra em contato. Terreninho bem da hora, tô no fim do terreno aqui, ó. Já tá tudo vendido, ó, praticamente, ó. Pra cá, pra chegar na escola, pegar lá a rua principal. Toda energia, água, ó. Bem legal, viu? Todo planezinho. Um vento que aqui é meio estampado, galera. Não vento, aqui é a rua, não passa calçada, ó. Várias casas boas construídas. Escola que chama TE, escola técnica aqui, ó. É a rua que dá acesso ao terreno, ó. A escola pega aqui, ó. Colado praticamente o terreninho, né, mano? Tem várias construções boas, ó. Aqui para vocês. Aqui é a rua principal, galera, aqui, ó. Aqui dá acesso à Serra do Jardim para cá, ó. Pra cá. E aqui voltando para a cidade, pro centro da cidade, ó. Aqui é a escola da qual eu mostrei a vocês, ó. É a TE. E aqui dá sentido, o centro da cidade.